de novo. Eu vou ter problemas se eles me encontrarem. Isso aí! Eu posso me esconder lá! Ufa! Estou seguro agora! Hã? Maçã? Passei fome o dia todo! Uau! Isso salvou a vida do UFO! O que tá acontecendo? Tem alguém aí? Me tira daqui! Mas será que isso foi só uma armadilha? Como o UFO vai fazer pra sair daqui agora? O que você tá fazendo aí? Pando! Graças a Deus você tá aqui! Peraí, Pando! Eu tenho a sua fruta favorita! Mas, Pando, por que você está aqui? Fazendo, UFO. Temos que sair daqui! Esses brinquedos estranhos querem nos machucar! Você está confuso ou algo assim, UFO? Não! Esses brinquedos são... São eles que me ajudaram e me trataram muito bem! Ainda existem pessoas boas nesse mundo? Você tá falando sério? Eles me trataram totalmente diferente. Alguma coisa não tá certa, Pando. É melhor a gente sair daqui. Eu não quero ir. O que o seu amigo acabou de dizer é verdade. Enquanto eu estiver aqui, todos os humanos são bem-vindos. Quem é essa, Pando? Fui eu que te salvei, não é, Pando? Vem cá, UFO. Eles são bem mais legais do que você pensa. Confie em mim. Tá bom. Eu confio em você, Pando. Parece que nossos convidados estão com fome. Com licença. Thank you.
razão, Pando. Talvez eles não sejam os mesmos. Vem, Ufo. Vamos comer. Sinta-se em casa, Ufo. Parece o céu, né? Ufo e Pando parecem muito felizes. Então, Pando, como você conheceu a Matrioska? Quando eu acordei, não vi você nem a Cat em nenhum lugar. Eu fiquei muito nervoso. Mas, por sorte, eu conheci a Matrioska e os bonecos Tumblr. Eles disseram que fazia muito tempo que alguém do nosso mundo não visitava o mundo dos brinquedos. Por isso que quando me viram aqui, me acolheram e cuidaram muito bem de mim. Enquanto isso, eu tava sendo perseguido o dia inteiro. Os brinquedos aqui são muito estranhos. Como você viu, estão nos tratando muito bem. Será que lugares diferentes têm jeitos diferentes de tratar? Vamos, Ufo. Tem muito mais pra ver nesse mundo. Vem comigo. Por aqui, Ufo. Vocês estão bem? Não aconteceu nada depois da refeição, né? Estamos bem. Tem algum problema com a comida? Não. Não é nada não. É que... A comida que preparamos para vocês são da melhor qualidade. Não é, Woody? Isso mesmo. Eu só queria ter certeza que vocês gostaram da comida que preparamos. Sim, claro. Toda comida aqui tem o mesmo gosto que as comidas do nosso mundo. Fico feliz em ouvir isso. De qualquer forma, estamos indo para um lugar com muita diversão. Acredito que vocês vão adorar. Vamos! Por aqui, Ufo! Você aí, do que você tá rindo? Eu não quis... Senhora Matrioska! Temos que tratar nossos convidados. Muito bem. Certo! Tá tudo bem. Fui eu que ri primeiro. Por favor, me perdoe, Ufo. Agora venham por aqui, pessoal. A culpa é minha, não ensinei eles direito. Ah!
Logo ali dentro dessa caixa está o nosso maior centro de diversões. Vamos entrar. Uau! É aqui mesmo, o mundo dos brinquedos! Ufu, você não me pega! Pega isso, pano! Nossa, que rápido! Você perdeu! Ha, ha, ha.